papel ali e apontou 45. Não, todas são 10 balas. Todas são 10 balas. Primeiro é sábio, né? Você, né? Não, primeiro é sábio, você é pra você achar. Cheiro do bagulho. Olha aqui! Só como? Oh, aí eu! Já era? Era, já era, maninho. Quantas no set? Foi bastante, mano. Ah, tá. Tá.